Você não acha melhor ir embora? Você não fala aqui. Você não acha melhor ir embora? Acho. Ah, não. Você tem que dizer isso, não. Você que me trouxe aqui. Você não acha melhor ir embora? Aproximadamente, o ser humano, coração, né? São 60 batidas por... 60, 70 por minuto. O que está acontecendo com o seu? Ele está com uma irregularidade. Até agora não deu disparada nenhuma. O cidadão nunca vai atrapalhar o meu artista, não vai boicotar esse artista. Porque ele sabe, o artista está aí para fazer, para criar, para ousar, para não ter medo de nada. Você se contradiz com o que você falou, que não votou hoje, que você perdeu a esperança. E onde é que você... Perdi a esperança nisso! É outro tipo de esperança. É outra coisa. Nisso eu perdi a esperança, entende? Nisso eu não vou esperar que algum desses daí vai fazer alguma coisa. Quem não vai fazer? Eles estão dentro de um sistema que não é pra fazer. Esvazia essas cucas e fala, tô disponível. Joga pro universo isso. Tô disponível. Aê! Isso! Então eu posso, eu quero, eu faço e estou disponível.